assim. Aí eu vi que você me mandou lá no Instagram. Aí eu falei assim, gente, ela mandou o convite pra gente, vamos sim, né? E a gente veio as meninas, ah, vamos sim, tá? Eu queria agradecer pelo incentivo aí do esporte. Eu puxo a sardinha pra saúde, né? E não só saúde física, como saúde emocional, como você falou, saúde mental, que a gente libera muitos neurotransmissores, todo mundo sabe que fica todo mundo feliz, né? É, eu acho que eu fui a primeira a receber essa mensagem. Fiquei super lisonjeada, já enviei no grupo, correto. Aí foi uma atrás da outra, falando que recebeu o convite, seria inevitável, né, essa presença. A gente não poderia deixar de vir. E só gratidão por ter nos convidado. Cada um aqui, eu acho que tá com um sorriso no rosto por essa oportunidade, né? E a gente espera ser convidado mais vezes.